O encontro em São Luís reuniu o novo governo do estado, Flávio Dino, seu secretariado, 5 deputados federais e mais de 30 deputados estaduais do novo pleito. Entre eles, Humberto Coutinho, acompanhado da esposa dele, Cleide Coutinho. Ela deixa a Assembleia depois de 2 mandatos consecutivos. Além de fazer um balanço positivo durante o seu pleito, falou ainda da importância da reunião. Todos aqui trabalhamos para o povo, em função do povo. E isso é muito bom. Nós sabemos que nós temos um poder, uma capacidade de ajudar. O encontro foi considerado ainda pela mídia maranhense como uma possível definição para a escolha do novo presidente da Assembleia Legislativa do Estado, onde o nome mais cotado continua sendo de Humberto Coutinho. Eu preferia que o seu povo, que é um jovem, mestrado com experiência, com certeza, o seu time está muito escalado, que a partir do primeiro, é tudo, junto com você, de todos os deputados, realizados no governo, fazer aquelas reformas que o povo não deseja. Poder ser as palavras, mais uma vez, para agradecer a presença dos deputados. O novo governador aproveitou o momento para explicar como será o tratamento dado aos deputados ao serem recebidos no Palácio dos Leões. Isso o Humberto me perguntou sobre como seria a relação com a base parlamentar do governo. E eu disse a ele, olha, nós vamos fazer os atendimentos individuais, de acordo com a necessidade de cada parlamentar, audiência, projetos, etc. E a gente sempre tem um momento mais amplo, um momento que a gente possa sentar com a base parlamentar no Palácio dos Leões. Quanto às emendas parlamentares, Flávio Dino garantiu que serão pagas pelo governo, diferente do tratamento dado aos deputados pela governadora Rosiana Sarney. Para a Assembleia, especialmente para a base parlamentar do governo, aqueles que nos darão a honra de nos ajudar a governar, jamais vão pedir coisas absurdas, impossíveis e inexequíveis. No final, o governador fez uma apresentação do seu secretariado. Os secretários e presidentes de órgãos, de autarquias, de fundações aqui, que compõem o governo. Então, eu vou começar aqui da mesa, está aqui para a nossa alegria, o secretário que tem mais experiência e também, com coincidência, o de maior idade, que é o secretário de Minas e Energia, José Rinaldo Tavares, que é o eu vou apresentar todos e a gente aplaude uma vez só no fim, para a gente ter que aplaudir todos uma a um. Então vou apresentar o subdecano, o decano adjunto, que é Juliano Anica dele. Juliano Anica, secretário do Trabalho e Economia Solidária. E a partir daqui vamos, Neto Evangelista, do Segundo Anão.